Silva Neto. Cobrança de escanteio, de perna direita! Gol! Agora ele faz o lançamento, tentando fazer a assistência. Disputa pelo alto, sobrou de primeira. Chico na trave! Cleilton. Boa jogada do Chico pela direita. Avança, tenta o drible, faz o cruzamento, a chance, a tentativa, a chegada, a cobertura de William.